contrairement, et la sœur, l'esprit de préoccupation, est parti de vous. No passado, dans le passé, il apparaissait algo como si fosse luz. Quelque chose comme si c'était de la lumière. E a irmã pensou que fosse luz. Et la sœur a cru que c'était la lumière. Mais tarde, depois descobriu que não havia luz lá. Mais plus tard, elle a découvert qu'il n'y avait pas de lumière là-bas. E aquilo te afetou muito. Et quelque chose l'a affecté. E agora anda com o coração pouco fechado. Et maintenant, elle a le cœur fermé. Porque já não crê. Car elle ne croit plus. Que é possível. Que c'est possible. Encontrar. Trouver. Pessoas, homens verdadeiros. Des personnes, des hommes. Des hommes vrais. Homens reais. Des hommes réels. Quand eu usei a parábola de que encontrou trevas, quand j'ai utilisé la parole qui a trouvé des ténèbres, eu só quero que sua irmã e a irmã Jacinta saibam, os outros não saibam nada. Mas a irmã sabe o que estou a dizer. E a profecia como é para ti, não é para todos. Et la prophétie est pour toi, pas pour tout le monde. Desta vez, non, cette fois, não vai falar. Il va te toucher. Então, abre o teu coração. Ouvre ton cœur. Vai dar certo. Tout va, eu estou a vos ver a subir no altar. Je te vois monter em casamento oficial. Et te marier. E servirá ao Senhor. Bon Dieu, somos toi, Seigneur, je t'adore. Éternel, c'est toi, mon Dieu. Boa tarde, como te chamas? Chamo-me Conceição, vivo em Paris. E o que é que fez que vieste aqui hoje? Eu vim aqui porque eu sempre sonhei a estar no altar do Senhor, a louvar para o Senhor. E Deus realizou esse sonho hoje. E também é um desejo que eu tinha no coração, tinha muitos anos, que o homem de Deus veio à França para que possamos alcançar muitas almas aqui em Paris. E quantos anos você está aqui em França? Já tenho 14 anos. Já tenho 3 anos que eu conheço esse ministério. E o que é que o ministério fez para a sua vida? Esse ministério, primeiramente, mudou muito a minha vida porque eu cresci muito. Eu fui liberta, primeiramente. Depois, com os ensinamentos do homem de Deus, eu comecei a abrir a minha mente e eu sinto dentro do meu espírito que hoje eu me levantei muito no espírito. Posso tudo naquele que me fortalece, como diz o Senhor, mas hoje eu sou grata. Eu estou muito contente de ter entregado a minha vida a Cristo, não a estar no mundo, mas sim servir a Deus. Hoje sou muito fiel.